Fala galera, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para jogar o jogo do avião no Roblox. É uma viagem de avião, galera. Se vocês gostaram, esse é o primeiro vídeo no meu canal. Se vocês gostaram do vídeo, galera, dá aquele like, compartilhe para seus amigos, aperte o sininho para receber notificações, galera. O vídeo fica muito legal. Vamos fazer aquela viagem de avião. Vamos lá. Vamos lá, galera. Fazer aquela viagem de avião. Aí pra vocês, galera. E ó. Vamos lá. Aeroporto. Eita. Ai, já tem um avião ali. Corre, que senão eu vou perder meu voo. Opa. Ladies and gentlemen, welcome on board Blox Airlines. This flight today will be approximately 17 minutes long with no delays or turbulence. If we have any new passengers joining us today, please note that economy seats are completely free and those are located at the back of the aircraft. However, if you are unaware of how to sit down in this flight, press the letter E on your keyboard when prompted or tap the icon if you are playing on any mobile or tablet device. We will shortly be playing our safety video on the in-flight screens. Please listen carefully as your safety is our priority. At this time, I need everyone to take their seats, as once the aircraft starts to move, you do have the risk of falling out. We are delighted you've chosen us for your travel today, and I hope you have a pleasant flight. Thank you. Tá aí, ó. Galera bem sentado no avião, de boa, bem viajando. Agora o avião tá saindo. Aí, galera. Welcome aboard Blox Airlines. Before departure, I'd like to talk to you about safety. When the seatbelt sign illuminates, fasten your seatbelt. We suggest that you keep it fastened throughout the flight, as turbulence may occur. We advise you to take a few moments to locate your nearest exit. It may be behind you. So if you do need to evacuate the aircraft, floor level lighting will also illuminate and guide you to one. In an emergency, assume the brace position. Life vests are located in a pouch under your seat. Please revise the safety card for more information on how to put it on. Your electronic devices must be turned off at all times until you disembark. All of the information stated and more can be found on the safety card. We strongly suggest you read it before departure. Thanks for choosing Blox Airlines. We wish you an enjoyable journey. O João saiu. Ué? O João saiu. Saiu. Vou comprar essas. Ah lá. O avião tá andando. E eu tô andando de avião, galera. Que vida boa.
Olha isso. Daqui a pouco o avião vai decolar, hein? Olha só. O avião vai decolar, hein? Parar pra decolar. Olha isso, galera. Tá virando aqui. Olha só. Isso, galera. Agora vai decolar, hein? Acho que é agora. Cabin crew, be seated for takeoff. Aí, preparar pra decolar. Falou que agora, galera. Agora. Oh. Aí, galera. Bora pro céu, galera. Bora pro céu! Uhul! Bora pra nuvem! Aí, galera! Tô decolando, galera! Uhul! Aí, ó! Agora tá perto da nuvem, galera! Avião na turbulência, balançando. Ai, ai. Aí, ó. Olha isso, galera. Olha isso aí, galera. Que é isso? O avião tá no céu, galera. Opa! Uhul! Avião voando! Aí, galera! Ladies and gentlemen, we have now reached our cruising altitude and the seatbelt sign has been turned off. Our crew will shortly be coming round with food and drinks, and we will shortly announce when we begin our descent so that everyone can return to their seats safely. Thank you and enjoy the flight. E galera, será que o meu bonequinho dormiu na viagem, galera? Que é isso? Aí não. Olha isso. Olha lá, galera. Acho que eu tô no sono, hein, galera. Olha lá. Vem viajando, tranquilo. Aí, ó. Olha só. Ai, ai.
Ladies and gentlemen, our descent will begin in a few minutes, and it is our duty to remind all passengers and crew to now take their seats ready for landing, as the seatbelt sign has now been turned on. Thank you. Olha isso, galera. Tô no céu, galera. Na nuvem. Que isso? Tô sobrevoando. Uhul. Olha isso. Olha isso, galera. Cabin crew, be seated for landing. Ih, olha lá. Tô voando, galera. Ih, olha lá. Tá descendo, galera. Tá pousando, preparado para o pouso. Tá aí, ó, pra vocês, ó. Preparado para o pouso. Aí, galera, desci. Aí, ó. Chegando, hein, galera. Tá andando um pouquinho. Aí, ó. Blocks Airlines would like to welcome all passengers to your final destination today. If you are continuing your travels from here, we'd like to wish you a pleasant and safe journey. However, if this is your final stop, we'd like to welcome you and hope you enjoy your stay. We'd also like to remind everyone that the seatbelt sign is still illuminated, and you should remain seated until the aircraft has come to a full stop and the signs have been turned off. Thank you. Será que eu cheguei? Eu cheguei não. Tá chegando, galera. Aí, galera, se vocês gostaram do vídeo e tudo, da viagem de avião, na primeira vez, assim, dá um like. Essa é a primeira viagem de avião no Roblox, galera. No meu canal. Aí, ó, tá aí pra vocês, ó. Olha só. Olha só. Será que eu cheguei? Cheguei não. É, galera. Eu cheguei. Esperar apitar, abrir o portão lá para as pessoas pegar outro voo. Não, esse voo aqui que eu tô. Olha só. Chegou ao aeroporto. Agora bem-vindo ao aeroporto. Tirar seu cinto de segurança. Tirar seu modo social. Aí, galera, cheguei. Agora eu acordei para escutar o dormir na viagem. Não é possível.
Aí galera, cheguei ao aeroporto, saindo do túnel. Aí galera, primeira vez no meu canal viajando de avião. Olha lá meu avião, que bonitão. Olha lá. Ladies and gentlemen, welcome on board Blocks Airlines. This flight today will be approximately 17 minutes long with no delays or turbulence. If we have any new passengers joining us today, please note that economy seats are completely free and those are located at the back of the aircraft. However, if you are unaware of how to sit down in this flight, press the letter E on your keyboard when prompted or tap the icon if you are playing on any mobile or tablet device. Então galera, esse foi o nosso vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, dá aquele like, compartilha com seus amigos, aperte o sininho para I need everyone to take their seats, notificações. as once the aircraft starts to move, you do have the risk of falling out. Esse foi a viagem de You've avião, chosen us for your primeira travel vez no today, meu and I canal. hope you have a pleasant Então flight. deixa seu like e fui!